Jeová. Mulheres valentes, mulheres de oração, têm a vida em consagração. Mulheres que Deus escolheu pra lutar, Ana de Deus tem nesse lugar. Mulheres valentes, mulheres de oração, têm a vida em consagração. Mulheres que Deus escolheu pra lutar, Ana de Deus tem nesse lugar. As mulheres que eu falo são mulheres de oração, têm a vida em santidade, vive em consagração. O inimigo até que tenta, mas ele não consegue não destruir essas mulheres que com Deus têm comunhão. Mulheres valentes, mulheres de oração, têm a vida em consagração. Mulheres que Deus escolheu pra lutar, Ana de Deus tem neste lugar. Mulheres valentes, mulheres de oração, têm a vida em consagração. Mulheres que Deus escolheu pra lutar, Ana de Deus tem neste lugar. Se você ainda não sabe quem são essas mulheres, preste muita atenção, porque eu vou te falar. Olhe no ciclo de oração, veja a disposição. São mulheres tão sofridas, mas estão cheias de unção. Mulheres valentes, mulheres de oração, têm a vida em consagração. Mulheres que Deus escolheu pra lutar, Ana de Deus tem neste lugar. Mulheres valentes, mulheres de oração, têm a vida em consagração. Mulheres que Deus escolheu pra lutar, Ana de Deus tem neste lugar. Mulheres valentes, mulheres de oração, têm a vida em consagração. Mulheres que Deus escolheu pra lutar.